vai subir pra onde? Vou lá e vamos subir. Parece que tá querendo morrer. Não, não. Tem que estar um pouquinho gordo, né? Normal. Tem que fechar um pouco a agulha de alta. Marca o tempo aí pra mim, cara. Foi um minuto já. Ah, tá 3 minutos desde quando ligou. Três? É, 4 agora. Escutou a ressonância? Parece que tinha outro ali, né? Tem que fazer a perna ali, ó, pra descer, ó. Ó. Eu vou passar direto, ó. É ali, ó. Só tem que ir mais longe, ele vem muito rápido, viu? Pode ficar voando ali perto das casas. É, vamos mais pra frente ali um pouquinho. Quer voar um pouquinho, Luciano? Quer não. Era bom se o vento tivesse pra cá, né? Você vinha lá em Berna ali. 5 minutos. 5. Tá muito vento, ó. Você acredita?
Ali tá um reboliço. Seis. Tem que vir mais baixo, né? Mas pra onde tá o vento? Sete e meio. Mas o vento tá pra lá, Eduardo, ó. O certo é você vir ao contrário, o vento tá ao contrário, pô. Aí, ó, ó. Ha, ha, ha.